chegar junto dela. Fala pra ela sobre a minha intenção. Antes que esqueça, pois pirei meu cabeção. Eu vou me levantar, vou lá onde ela está. Fala pra ela. Um rosto lindo e um sorriso encantador. E um jeitinho de falar que me pirou o cabeção. Ela era show, e o beijo dela refletia a luz do sol. Os olhos dela me indicavam a direção. Cabelo ao vento, meus olhos sempre atentos aos seus movimentos. Que piração! Acho que é hora de uma aproximação, de um diálogo sobre essa condição, dessa história de pirar meu cabeção. Meu cabeção! Um rosto lindo e um sorriso encantador, e um jeitinho de falar que me pirou o cabeção, que me pirou. Sábado de sol, gente. Sábado de sol. E aí, Gê, lembra do bate de nós dois? Que eu também não rola? Bate?